Bom dia. Ouço a cantoria dos passarinhos louvando a Deus, olha lá. Quer dizer, ouçam apenas, né? Porque se eu chego perto, eles vão embora, param de cantar. Entrou debaixo do telhado para cantar lá. Tem outro aqui no telhado, gente. De manhã cedo os passarinhos estão cantando, louvando ao Criador. E tu, amigo, por que não canta? Louvando, cantas louvando a Cristo, Jesus meu Salvador.